Ali que vocês vão poder ver uma concha de 50 mil anos, uma concha de marisco. Então o que acontece? Aqui era a antiga faixa de praia, ou um banco de areia. Quando o oceano subiu, a faixa de praia ficou submersa. E aí nessa região próxima da linha do Equador, onde a água são mornas, os climas tropicais, três fatores são necessários para formar o Recife. E aí falta alguns deles em outras regiões, por exemplo, lá pro sul, Rio de Janeiro, São Paulo, não tem Recife. Por quê? Porque lá falta um fator. Lá também ficou submerso, a temperatura. Então o que acontece aqui? Matéria orgânica, vindo do mangue, por isso que perto das bocas do rio os Recifes são maiores e mais sólidos. Pressão, 60 metros de profundidade abaixo do mar. E a temperatura da água. Então esses três fatores fazem com que faça a areia se solidificar e formar uma rocha.
arquivo.